Boa tarde, Elton. Boa tarde para você que está acompanhando o programa Bronca Livre. Eu estou aqui na Avenida Major Amarante, no centro da cidade, nesta lanchonete onde acabou de acontecer uma tentativa de homicídio. Neste momento, eu vou pedir para o Anderson mostrar. Está sendo feita aí a perícia do local. Foram feitos aí cerca de 4 disparos de arma de fogo e aconteceu mais ou menos assim. A pessoa ela estava ali consumindo no local, né? E parou ali uma motocicleta, essa pessoa desceu, chegou até ela e fez os disparos. Foi mais ou menos ali, ó. Dá para ver na parede ali os furos feitos aí pelos disparos da arma de fogo. Foi identificada essa pessoa ainda apenas como Rogerão. Ele foi ajudado aqui pela população e ele acabou sendo aí encaminhado para o Hospital Regional de Vilhena. Ainda não se sabe o estado clínico dele. Com imagens de Anderson Ferreira, Joel Jonas, para a TV Alamanda Vilhena.